Bom dia, amigas, amigos do JC 24 Horas, manhã desta sexta-feira, dia 6 de maio de 2022. Que tenhamos todos uma sexta-feira abençoada. E a nossa inserção aqui hoje é apenas para um registro que não deixa de ser histórico. Anuncia-se que o município estará hoje liberando aí o uso de máscaras. Essa informação foi colhida, de certo modo, ontem, tendo em vista que vazou, né, dentro da Prefeitura Municipal, que um decreto já teria sido assinado pelo prefeito Antônio Reis, liberando o uso de máscaras. Essa informação foi desconstituída pelo secretário de comunicação, Nilson Ferreira. O Nilson Ferreira, ele se manifestou em redes sociais, principalmente para a imprensa, de que ainda não havia sido publicado esse decreto, mas que havia expectativa de publicação, portanto, hoje. Então, o que há de concreto é que realmente existe essa expectativa desse momento histórico para a cidade de Floriano, decreto de liberação aí do uso de máscaras. O que se percebe é que esse uso agora vai ficar apenas restrito a alguns ambientes puramente fechados ou então aqueles ambientes que possam estar colocando em risco a saúde das pessoas, como hospitais, clínicas, né, alguns ambientes UBSs, alguns ambientes que realmente, por sua própria natureza, coloquem em risco aí a saúde das pessoas. Então, o que se percebe e o que a gente realmente acha que tem que haver a ênfase é dessa educação, essa educação que imagina-se ter se criado por conta da pandemia. As pessoas têm que ter tido esse aprendizado de que precisam se proteger, se conscientizarem a importância da proteção, e isso deve ficar. A flexibilização vem aí, mas deve ficar sim esse sentido de proteção para as pessoas, porque senão qualquer relaxamento, qualquer algo que possa estar facilitando a volta do vírus, circulação do vírus, realmente pode depois piorar tudo de novamente, não é isso? Então, até mesmo porque já se ouve falar da chegada de nova subvariante, e aí se coloca aquele risco novamente para que tudo volte atrás, né? Então, a população realmente tem que tomar suas providências de estar se cuidando, estar se protegendo, e não deixe essa acomodação em relação às vacinas. As vacinas foram um ponto-chave aí para que houvesse essa proteção maior das pessoas. Então, aquelas pessoas que estão na etapa de vacinação, que possam estar atentas e cumpram aí as etapas de vacinação, porque somente com isso é que a população vai ficar mais tranquila e mais protegida. Era essa a observação de hoje. Uma ótima sexta-feira a todos, chegando aí o final de semana, véspera de Dia das Mães, que todos nós tenhamos saúde, paz e proteção, tá certo? Proteção a todos, ótima sexta-feira, JC 24 horas com você.